companhia de mercenários bravado começou dentro dos vestíbulos da Arena Imperial de Valcária, fundada por um pequeno grupo de gladiadores que desejavam enfrentar desafios verdadeiros, não apenas combates fajutos e os monstros adestrados da arena. Ela nunca chegou a ser grande. Em seu auge, a Bravado abrigava 16 mercenários. Seu tamanho reduzido se dava em parte pelo rigoroso processo seletivo aos quais os novos recrutas eram submetidos, e em parte porque as missões que a companhia realizava eram ousadas ou perigosas demais, alguns diriam suicidas, para atraírem muitos candidatos. Mesmo pequena, a Bravado chegou a ser conhecida por toda a Arton durante algumas décadas, devido à sua ousadia e pela sua elevada taxa de sucesso. Bardos espalharam sua fama pelas grandes cidades. Nobres e mercadores de todo o reinado e além procuravam por seus serviços. Mas sua notoriedade foi passageira, pois quando os membros mais sêniores e fundadores da companhia se tornaram velhos demais para se aventurar e se aposentaram, a Bravado começou a morrer aos poucos. No ano de 1398 do calendário artoniano, uma área de tormenta surgiu ao norte do reino de Trebuque. Os poucos ex-membros abravados que ainda eram vivos viram na investida do exército do reinado, liderado pela então regente de Trebuque, Lady Shivara Sharpblade, uma última oportunidade de voltarem a brilhar. Eles já haviam enfrentado quase tudo de pior que Arton tinha a oferecer, mas a Tempestade Rubra era algo novo, alienígena, e que oferecia um perigo extremo, uma missão digna da Bravado. E a companhia renasceu, dessa vez não mais composta por corajosos ex-gladiadores sem nada a perder, mas sim por experientes ex-mercenários, ávidos por uma última boa luta. Alistaram-se no exército do reinado e partiram para sua primeira e gloriosa missão, proteger o Forte Amerid. Mas essa acabaria sendo também a última missão da Bravado. O exército do reinado, bem como a Companhia Bravado e outras companhias que desafiaram a Tempestade Rubra, foram massacrados. Um dos poucos sobreviventes do massacre, e o último membro da companhia, foi Oneros Gerhardf, hoje em dia um octogenário, mas ainda imponente guerreiro. Com o fim da Bravado, e com a sorte de ter saído com vida da Batalha de Amerid, Oneros decidiu que finalmente era hora de se assentar e viver o resto dos seus dias com tranquilidade. Juntando boa parte da fortuna que fez enquanto era um aventureiro, comprou um pedaço de terra no reino de Samburdia, próximo ao pequeno vilarejo de Alicândia, e se autoproclamou Barão Gerhardf. Passado alguns anos, a produção agrícola das terras do barão o tornou um homem rico e influente em Samburdia. Tão influente que conseguiu arranjar o casamento de seu único filho, Philip Gerhardf, com Fabienne Greenhill, uma bela jovem de uma pequena casa nobre de Bielefeld, trazendo um pouco de sangue nobre para a família. Em 1410 do calendário artoniano, nasceu o primeiro neto do barão Gerhardf. Em comemoração ao nascimento, o barão decidiu organizar um grande festival, com música, comida, bebida, muitos jogos e competições. Talvez como uma forma de se lembrar de seus áureos tempos como aventureiro, ou talvez para inspirar seu neto a seguir seus passos, Gerhardf deseja atrair aventureiros para seu festival, oferecendo como prêmio de alguns dos jogos, espólios e equipamentos, incluindo alguns itens mágicos, que conquistou em suas aventuras. O Festival do Barão Gerhardf, como estão sendo chamadas as festividades organizadas pelo barão, foi anunciado aos quatro ventos, por toda a Samburdia e reinos vizinhos. Além disso, devido aos contatos do barão durante sua época como aventureiro, alguns convites foram enviados a todas as autoridades e organizações importantes do reinado, e até algumas do Império de Tauron. O barão também está convidando devotos de todos os deuses do panteão para participarem de um grande batizado ecumênico, para trazer a proteção dos 20 deuses sob seu neto recém-nascido. Será uma festa como poucas na história de Samburdia. Você ficará de fora desta festa? O Festival do Barão Gerhardf é a primeira parte da campanha ambientada em Arton que iremos transmitir aqui em nosso canal. Por enquanto, tudo está calmo, mas depois da calmaria vem a tempestade. E não será qualquer tempestade, será a tempestade derradeira.